Saudações Green Garden, estamos num empreendimento magnífico da Idibra, na presença do nosso gerente de vendas, Wander Jamil. Esse empreendimento tem diferenciais absolutos, começa pelo terreno, são 11.330 metros quadrados. Completando isso, nós temos 6.300 metros quadrados de área de lazer, com tudo que é correto, com tudo que é racional, sem gerar altos custos de condomínio. Esses são os pontos altos do empreendimento, mas tem muito mais. Nós vamos subir e vamos conhecer o apartamento decorado. Nós estamos utilizando para conhecer esse apartamento um elevador extremamente rápido, silencioso, moderno. É isso, nós já chegamos. O elevador é muito rápido. Vamos entrar agora no apartamento decorado do Green Garden. Já começa com um grande diferencial. A fechadura é eletrônica. Abriu. Muito bem, vamos falar um pouco sobre o apartamento aqui do Green Garden. Todos nós sabemos que os apartamentos, quando conclusos, eles são, do ponto de vista visual, são exatamente iguais. Independente da empresa, todos são iguais. Mas o Green Garden é diferente. A Idibra tem duas preocupações muito grandes. Primeiro, com a sustentabilidade. Segundo, com o avanço da tecnologia. Reparem esse teto. É uma laje maciça, de concreto protendido com 20 centímetros de espessura, que permite isolamento acústico total. Isso também permite um pé direito maior do que o convencional. Então nós já começamos a ver como é diferente. Tem uma coisa aqui muito interessante. Essa esquadria aqui é uma esquadria de PVC com vidro duplo. Desconheço se tem algum empreendimento com isso. Primeiro porque ela é muito cara. Por ser cara, ela tem essas qualidades. Permite esse isolamento acústico de uma maneira absoluta. Se você abrir essa esquadria, imediatamente o barulho externo ele se acentua, e se você fechar, você tem em torno de 30 decibéis de diferença entre a parte interna e externa. Tudo isso é uma preocupação para bem-estar do nosso futuro morador e que isso se traduza também num bom investimento. Então vamos lá, vamos conhecer mais o apartamento. O apartamento é um apartamento que a gente está denominando um apartamento de hoje, amanhã e sempre. Então esse apartamento permite uma pessoa, muito espaço, um casal com muito espaço, um casal e um filho, um casal e o segundo filho de sexo diferente, um casal e um terceiro filho. Naturalmente aí você vai ter duas crianças do mesmo sexo e outra não. Ou seja, esse é o nosso produto sempre com essa característica. Vamos conhecer mais algumas coisas. Tem uma questão aqui extremamente importante. Nós temos um triturador de alimentos orgânicos. Nós estamos usando por uma questão de sustentabilidade. Com isso aqui nós contribuímos para que não tenha lixo orgânico, gerando insetos, gerando incômodos, gerando odores desagradáveis. Então tudo que é orgânico tritura aqui e vai para o esgoto triturado, trazendo um benefício incomparável. Mais um grande diferencial. Nós temos um ponto de água potável também. E aqui nós temos a porta que se abre para o verde. Então aqui será entregue o apartamento com uma horta orgânica. Isso vai gerar uma outra questão de sustentabilidade e de aconchego familiar. Você vai poder aqui plantar e cultivar as hortaliças que você achar mais interessante, os temperos que você achar mais interessante. Estamos aqui na circulação, um nicho para um armário extremamente útil. Essa primeira suíte, espaço adequado, está decorada como tal, armário, espaço, porcelanato, laje lisa, protendida, esquadria de PVC com vidro duplo, da mesma forma. Pronto. Abriu, barulho. Fechou, silêncio. Granito, louças de boa qualidade, metais de excelente qualidade, ducha, box. É convencional. Todos são iguais quando prontos, só que aqui tem um diferencial. Toda a nossa tubulação, por conta da tecnologia do drywall, ela está nas paredes e não na nossa cabeça. Posso dizer para vocês o seguinte, e os empreendimentos da Idibra, no que se refere a isso aqui, nós não temos nada de observação de problema. Nada, nada, nada. A segunda suíte, bom preço, com tudo que existe melhor e com a questão definitiva, nada de mudança amanhã. Ah, já ficou pequeno. Não, esse é definitivo e cabe no seu bolso. Pronto, chegamos nos aposentos do rei e da rainha, quem paga a conta. Uma varanda privativa do casal, mesma coisa, isolamento acústico, quer menos barulho, fecha. Ó, a diferença é grande, você precisa vir aqui constatar isso. Se a gente olhar em volta,
nós vemos que todas as fachadas são as denominadas fachadas cegas, recebendo uma diferença de temperatura muito grande entre o dia e a noite. Isso às vezes gera problemas, mais manutenção para os condomínios. Os imóveis da Idibra agora têm essa característica, tem essa novidade de sustentabilidade, que é a fachada verde. O quarto do casal, dos apartamentos da extremidade, eles têm essa varanda aqui na questão direta do quarto e uma varanda lateral que está protegida de insolação, protegida tecnicamente porque ela passou a ser interna, ela não é mais uma parede cega, ela agora é uma parede interna. Isso aqui melhora a qualidade do ar por conta do verde, melhora a temperatura interna por conta do isolamento, só tem vantagem. Eu asseguro o seguinte, vai ser um apartamento diferenciado, hoje já é um movimento no mundo inteiro essa questão de preocupação com a sustentabilidade. Interessante também que essa varanda, ela vai ao longo dessa lateral e ela se integra com a varanda onde está previsto a gente ter a horta. Na verdade, a horta, inclusive, nós vamos fornecer, como também fornecemos para os clientes que quiserem, parte desse jardim aqui. Isso tem uma questão chamada biofilia, isso só traz benefício. Como é bom a gente olhar o verde, como é bom conviver com o verde, como é saudável ter o verde à nossa disposição. Concluído a visita e o passeio por esse apartamento, o Vander vai demonstrar tudo sobre a área comum desse empreendimento, que é bem interessante, vocês vão gostar. Os diferenciais da área de lazer do empreendimento Green Garden. Nós temos aqui o espaço pet, para os animais se exercitarem e brincarem. Nós temos o espaço de cuidar desse animal, para banho, tosa. Temos a horta com estufa, a praça central com o espiribol. Nas torres nós vamos ter o salão de festas, a recepção, o salão de jogos e a brinquedoteca. No prédio lateral nós teremos um deck embaixo com churrasqueira, um salão de festas externo. No pavimento superior, toda a parte de academia. A piscina adulto, nós teremos a prainha, duas jacuzzis com água aquecida, a piscina infantil com um parque aquático. Todo esse paisagismo formando esse fantástico empreendimento chamado Green Garden.